Valeu pela ajuda ontem. Foi mal não ter falado sobre o meu segredo. A Lauren e o plano tinham que ser protegidos. Já tá na hora de eu ir. Jaden, para! Sabe que ainda é nosso líder. Não importa se você escondeu o segredo da gente. Quando te escolhemos, foi pra valer. Eu não sou quem vocês pensavam. E todas as batalhas? Tá dizendo que não conhecemos o cara que confiamos pra liderar o nosso time? Se você acha que tudo que nosso time fez não valeu só porque você guardava um segredo, joga na nossa cara. Eu acho que não. Precisa de mais alguma coisa? Não, obrigado. Claro. Descansa aí. Quer um pouco d'água? Não, obrigado. Entendi. Um cobertor? Não, obrigado. Eu só quero descansar. Tá, entendi. Um travesseiro. Aceito isso como um não. Quase derrubei a bandeja. Já tá recuperado.